Donald Trump não é mais presidente dos Estados Unidos, mas segue vetado do Facebook. O painel de supervisão independente da rede social decidiu manter o veto imposto pela plataforma ao magnata. O conselho, cujas decisões são vinculantes para a rede social, afirmou que Trump criou um ambiente onde um sério risco de violência era possível, com seus comentários sobre o ataque de 6 de janeiro de seus apoiadores ao Capitólio nos Estados Unidos. Mas o painel discordou da imposição da pena de forma indeterminada e pediu que o tema seja revisado dentro de 6 meses. O veto de Trump também afetou sua conta no Instagram, de propriedade do Facebook. Outras plataformas como Twitter e YouTube também retiraram as contas do então presidente. Após o anúncio, Trump repetiu suas denúncias infundadas de fraude nas eleições, em que foi derrotado pelo atual presidente dos Estados Unidos, Joe Biden. Ele divulgou um comunicado dizendo que há provas abundantes de fraude eleitoral e pediu aos seus seguidores que nunca desistam. Trump pensa em disputar novamente a Casa Branca.